Salve, salve galerinha que curte o meu canal, aqui é o Cobra Games Brasil, tô trazendo mais um vídeo pra vocês de Jump Force, rapaziada. E esse aqui é o nosso novo personagem, já mudamos a roupa do nosso personagem, agora a gente tá com esse disfarce de sapo. Vamos continuar o nosso modo história, só lembrando aquele Ultra Mega Power Blast super inscrito, já vem com aquele like ao meu bundão, velho. Aquele like ao mesmo vídeo pra fortalecer, se não é inscrito, se inscreve, se já é, compartilha, galera, bastante like, bastante comentário, e vamos aqui continuar o nosso modo história. Salve o mundo Jump e Marina Forge, vamos lá pra Marina Forge. Com a nossa nova roupa aqui, velho, eu mudei a roupa e mudei o nosso especial, né, o despertar, e mudei mais um poder, coloquei um poder do Gara aí pra gente. E vamos ver a zoeira, vamos ver a zoeira. É no mundo Jump lá da One Piece, né? E é bem bonito, velho, esse mundo, olha só que legal, mundo novo. Estamos sendo apresentados, vou dar um novo mundo. Aí está você, tô doido para zerar, chapéu de palha, o chefe de gabinete do exército revolucionário é você. Quanta gentileza, virei até aqui me cumprimentar. Infelizmente estou meio ocupado procurando novos recrutas, licencinha por favor. Ixi, a gente vai lutar contra os Venom. Nem... Você deve estar a fim de morrer, Zé! Vamos, cobra! Você já era! Vamos lutar! Estamos sendo apresentados a um novo mapa, bem legal. Vamos lutar, vamos enfrentar aí o Barba Negra e os Venom. A minha roupa, velho, é muita brisa. Somenomai! Ai, doeu. Boa, escapei. Chuva de areia. Boa. Toma. Pegou. Ai. Sai, meu. Não. Ai. Kaioken! É muita brisa essa roupa nossa, velho. Nossa, velho, que poder. Oldoho! Peguei. Transição de mapa. Era o que eu queria ver. Eita gota. Ó que da hora a visão de cima. A gente foi pra outro lugar. Cadê ele? Especial. Peguei. Nossa, que arregaço, velho. Que arregaço. Perdeu, Playboy. Da hora. Gostei desse mapa novo aí. Vamos ver o desenrolar da história. Será que era mais uma réplica, velho? Ai, maldição! Ele é imortal? Vocês são mais fortes do que eu pensava, então é isso. Vou embora daqui. Foi embora mesmo. Mata na, Mugiwara!
お前は先にアンブラスベースに戻れ。俺たちは残って調査を続ける。どこも戦力不足らしいからな。お前が行けばみんな喜ぶだろう。頼んだぞ。 Beleza, vamos aqui, vamos para a próxima missão, né? Vamos para a próxima missão principal, vamos ver para... Salve o mundo Jump da Vila Oculta da Folha. Opa, vamos conhecer o... A Vila Oculta da Folha do Naruto-kan. Naruto! Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos ver como que ficou a Vila da Folha. Oh, ficou muito bonito, ó. Estamos sendo apresentados para uma nova tela também. A Vila Oculta da Folha. Eita, tá tudo arregaçado, velho. Telepate concluído. Já era hora de você aparecer. Você se atrasou, cobra. Estávamos te esperando. Essa é uma Essa é uma adversária muito forte. Não se preocupe, nós. Nós três damos conta. Quem é? Ai, Kaguya, velho! Putz, Kaguya apareceu! Ó, o bicho vindo! O chakra dela é absurdo! Ó, o monstro saindo da jaula! Todo chakra pertence a mim. Como se não bastasse o uso devido dos fins próprios, agora ousam trazê-lo para este mundo. Imperdoável. Caraca, Kaguya, velho. O bagulho vai ficar sinistro. Agora sim o bagulho vai ficar louco, velho, contra Kaguya. Vai dar muito ruim, muito ruim. Vamos tentar fazer uma transição de cenário aqui pra ver como que é, né, velho? Ô, louco, mas já... Ô louco, mas já? Ô louco, velho, olha o arregaço que essa mina tá dando a gente. Caramba! Chuva de areia! É muito legal essa técnica do Gaara, né, velho? Eu vou pro Naruto-san. Rasenga! Ai, deu ruim. Agora eu rodei. Eu rodei grandão, velho. Me pegou na volta, mano. Ela soltou especial mesmo, velho. Filha da mãe. Que raiva, mano. Vai ficar fugindo até quando? Quebrei. Nossa, vamos baixar aqui um pouquinho o sangue dela, né? Vai, transição! Boa! Destruímos! Eita, que arregaço, velho! Olha só! Muito legal, velho! Ai, doeu! Doeu grandão, velho! Ó, eu tentando fazer outra transição aqui, esquecendo do poder, né? Quebrei. E agora pega a minha Kurama. Vamos, Kurama. Muito legal, velho, olha isso. Bijudama. Nossa, velho, tirou muito pouco. Eu pensava que ia tirar um pouquinho mais. Super bomba biju. Mais uma. Mais uma. Perdeu, playboy. Boa, velho. Gostei da tela do Luffy e da tela do Naruto aqui. Bem legal, velho. Derrotamos a Kaguya. Não foi tão difícil que ela trocou, né? Ela foi pra outro personagem lá e a gente se aproveitou dessa fraqueza e pá. E tá indo embora? Tchau, Kaguya. Ih, já se foi o disco voador. Ela se foi.
para a nossa sorte. Se é a mesma original de todo o chakra, claro que vai ser forte assim. Cobra, por que não volta ao acampamento sem a gente? Estamos em terrível desvantagem numérica. Imagino que todos precisam de ajuda. Beleza, vamos voltar para o acampamento aí. Todos estão me expulsando. Eles primeiro me usam, depois abusam e jogam fora. Opa, tem alguém aí? Chegou alguém? É o Kenny? Então a Kaguya se foi. Hã? De onde ele saiu? Já vou deixar avisado. Parem de me atrapalhar. A gente não tá fazendo isso só pra te atrapalhar. Só não vamos ficar parados enquanto você faz tantas crueldades. Deixe-me adivinhar. Que repulsivo. Heróis devem salvar o mundo em nome da justiça. Nesse caso, vou destruir esse mundo e criar um novo. Um mundo que rejeita a justiça, onde o poder domina tudo. Dominar? Isso mesmo. O mundo deve ser assim. No entanto, com o meu poder, eu posso recriá-lo. Não dá para criar um mundo só com poder. Não é tão simples assim. Não é problema meu. Algumas pessoas já perderam suas vidas, tudo porque acreditavam na justiça. Porque somente elas devem morrer, enquanto o resto segue suas vidas patéticas e inúteis. Caraca, o maluco tá bravo, velho. Do jeito que você tá falando, já passou da hora de vocês sumirem. Não tem utilidades no novo mundo. Vamos lutar contra o Kenny pela primeira vez, é isso? Ou será que é só uma réplica dele, velho? Agora eu fiquei confuso. Mas de qualquer forma, vamos lá, velho. Somenomai! Boa! Boa! Kaioken! Errei. Ai, eu tava nadando. Nossa, sucou para um caramba! Meu Deus, carregaço! Meu Deus, carregaço! Bijudama! Caraca, vamos, Kurama, ajuda aí, mano! O maluco me deu dois golpes e olha o tanto que tirou de sangue meu! Ih, vai tirar nada dele! Mesmo assim, eu vou pra cima. Caraca, velho! Que poder desse maluco! Vamos pra revanche, né, velho? Vamos pra revanche! Que poder do maluco! O maluco me acertou no máximo 4 golpes. Sugou todo o meu sangue, velho. Que arregaço, velho. Vamos lá, velho. Vamos perder, não. Vou perder você, não, meu parceiro. Vou perder pra você não, mano. Chuva de areia. Vamos de novo, chuva de areia. Boa. Mano, não suga nada praticamente meu golpe, velho. A Zenga! Peguei. Peguei, ele abriu a defesa. Super bomba biju. Rasenga, errei. Peguei. Mas suga muito pouco, velho. Ai, não, ele que me pegou, mano. Ai, sai daí. Nossa, olha o poder desse maluco, velho. Você é doido, mano.
Caraca, velho! Vamos tentar aqui, velho. Vamos tentar ficar nisso aqui, mano. Porque tá osso pra nós, velho. Um golpe dele tá arregaçando a gente, mano. Boa. Calma aí, velho. Quebrei a defesa e toma. Vamos, Kurama. Bomba de biju. Biju dama. Peguei. Mano, mas aí ele tá vivo, velho. Vou defender, né, mano? Porque lá vem o poder. Sobrecarga cósmica! Nossa, mano! Vou perder não, velho. Vou perder não! Perdeu pra essa! Rasenga! Boa! Finalizamos com o Rasenga, mano! Caraca, que luta difícil, velho! Que luta complicada pra gente, rapaziada! Você é louco, mano! Mano, o maluco é muito forte. Ainda não reconheceram sua inferioridade? Por que não desiste de uma vez? Se não acabar com você agora, vai continuar destruindo tudo, né? Bom, eu não vou desistir. Na verdade, pode desistir de me fazer desistir. Nossa, agora até eu me confundi. É, você tem garra, isso eu admito. Mas não acha que é hora de dar um tempo? O maluco não sentiu nada, velho. Olha lá. Não pode lutar com toda a sua força enquanto proteger seres fracos por trás de você. É tolice pensar que pode manter outros em segurança durante um combate. Eu só quero proteger meus amigos. Vai embora? Chegou mais gente. A gente veio ajudar. Naruto, desculpa a demora. Luffy, Goku. Uau, cobra, você levou uma surra, então... É tão forte assim? É forte. Forte é apelido. Acha mesmo que tem alguma chance se trabalharem juntos? Não sei, mas só dá pra descobrir tentando. Vamos pra cima dele, velho. Vai ter mais luta? Não dando nem pro cheiro pra ele, velho. Essa... Quem não tem poder não merece viver. Nossa, o Goku arregaçou. Que da hora essa cena, velho. Tô gostando, mano. Mas tão rápido, velho. Mano, quando tem umas cutscene, um CG da hora, mano, é muito rápido, velho. Tudo bem, cobra? Então heróis de verdade são assim. Luta para proteger os outros. Mas você, cobra, não passa de um estorvo. De repente, dependendo da proteção dos outros. Não deixe ele te abalar, cobra. Nós somos amigos. Qual o problema de se ajudar? Amigos? Que palavra encantadora. Você me dá nojo. Cobra, um verme inútil como você não merece estar aqui. Você entende agora. É isso que acontece com os seres fracos que tentam desafiar o destino. Mantenha a cabeça erguida, cobra. É, cobra, você não é fraco. Quantos Vênus você enfrentou? Olha quantos Vênus você enfrentou. Isso aí! Você ainda pode evoluir muito! Gara, leve cobra para longe. Mas a gente cuida disso. Rápido!
Gara! Soitsu tanonda! Certo, vamos, cobra! Ikuzo! É, pelo jeito eu sou fraco mesmo. Mas eu acho que eu só tô fraco nisso aí por causa dessa roupa, velho. Goku, Naruto, Luffy. E sem Goku, Naruto e Luffy para controlar a situação, as forças inimigas só aumentam. O objetivo do Kenny é destruir o mundo. Sabemos que ele pretende usar os cubos Umbras para isso. Quanto mais essa guerra se prolonga, mais nós ficamos em desvantagem. Portanto, temos uma proposta arriscada, é encontrar o quartel-general inimigo e atacar com todas as nossas forças. Precisamos tomar decisões ousadas se quisermos virar o jogo. Graças à minha investigação, descobri a localização da próxima base inimiga. Enquanto confirmamos o local exato, quero que todos continuem batendo de frente com os Venoms. Caramba, então temos um inimigo novo, velho. Aí, ó, nosso personagem ainda tá meio abalado. Mantenha a cabeça erguida. É, cobra, você é forte, você não é fraco. Ele ainda tá com isso na cabeça. Olha, quantos Venoms você enfrentou? Isso aí! Você ainda pode evoluir muito. Vamos, mestre! Beleza, então esse episódio aqui foi muito bom, velho, porque a gente lutou contra o Kenny e descobrimos que ele é muito mais forte do que a gente pensava. A gente descobriu também que temos um novo vilão pela frente e que a gente está investigando a base secreta inimiga para ser atacado. Então vou ficando por aqui, rapaziada. Muito like, bastante compartilhamento. Muito obrigado por tudo. Não esqueça de deixar aí, clicar no sininho. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu, falou, é nóis. Fui!